Nós estamos em conta, agora conseguimos unir aqueles que eram os grupos de gangues no bairro. Hoje tivemos o jogo com aqueles que eram os grupos de gangues, estão a aderir. E ele também decide também jogar nesse campeonato, também tem elementos que agradavam porque ajuda bastante. A interação, a ocupação do jovem, isso é que dá o positivismo numa comunidade.